пионер. Ora bem, batalha do B-Boy Mário e B-Boy Luiz tem demonstrado uma capacidade muito super e estou a gostar de saber que os dancers lá de Benguela estão a crescer bastante e dizer que Luiz está indo no bom caminho, força, olha, evoluiste bastante, mas o meu voto vai para o B-Boy Mário, que tem demonstrado muita capacidade técnica e muita musicalidade. E hoje eu estou aqui para falar da semifinal, né? Para fazer a minha avaliação relativamente à semifinal. Antes de mais, eu gostaria de parabenizar aos 4 b-boys que passaram pela semifinal. Ou seja, 3 b-boys e uma b-girl nesse caso. E dizer que eu gostei mais da segunda semifinal entre o b-boy Mário e o b-boy Luiz. Foi uma batalha muito boa. Bons power, boas transições, muito fixe do power. Primeiro round, o Mário leva pela consistência na musicalidade e melhor limpeza nos movimentos. E o segundo round estava assim meio equilibrado, quando eu vi, eu achei que por pouco o Luiz pontuava, mas o Mário teve melhor, né? Os dois rounds dele teve super dope, boas transições de power move. Então meu voto vai para o B-Boy Mário, ok? One, tamo juntos.